stars start to fall. Will you love me? Will you call? I need you close. Don't run away. Don't run away. Chasing highs in the midnight sun. We fought for love. We were on the run. Try my best to give you what you need. So one more chance. Fala galera, sejam bem-vindos aí para mais um vídeo do nosso canal Brasil Juntos. Como é que vocês estão, beleza? Então galera, tô falando um pouquinho mais baixo agora porque é de madrugada e foi o tempo aí que eu tive para postar esse vídeo para vocês. Olha galera, mais uma desova aí do casal de Oscar, né? Para quem não conhece, esse casal aí tem nome, né? Esse macho é o Boiolão e essa é a Pandora. Por que Boiolão? Porque ele comia os ovos quando ele desovava antes, né? Já é a sexta desova dele seguida, na verdade, a sexta desova do casal seguida. E este tem sido o meu grande problema. Esse vídeo é só para informar vocês o problema que eu tô tendo com isso, que até me passa pela cabeça vender esses Oscar, porque é tanta desova que eles ficam muito agressivos. Por exemplo, a raia não pode passar para esse lado do aquário porque eles batem na raia. O Johnny aqui, ó, ele ficou arranhado de manhã pela fêmea, entendeu? O Bruce, de vez em quando, chega pra lá e tá causando caos aqui no meu aquário, entendeu? Tô tendo um grande problema aí quanto a essas desovas dele seguida, né? Porque ele fica muito agressivo. E pra vocês, né, que ficam me pedindo, João Vitor, posta a foto dos primeiros filhotinhos que nasceram daquela primeira ninhada, né? Então, galera, não tô mais com aqueles filhotes, tive que desvaziar o aquário, né? Chegou pirarara, chegou cachapira, e eu peguei os filhotinhos e soltei no açude, beleza? Quem sabe um dia a gente vai ver eles de novo, beleza? Mas eles estão lá, estão bem. Acredito que sim. Aí, galera, eu não vou cuidar desses filhotinhos aí. Primeiro que eu tô sem tempo, sem espaço, sem tempo, né? Mais sem tempo. Mas, às vezes vocês se perguntam aí também, né? Por que que você não deixa no aquário os ovinhos com os pais, para os pais cuidarem dos filhotes? Primeiro, eu tenho uma cachapira, uma pirarara imensa debaixo desse tronco. Na verdade, imensa não, já tá com um pau mais ou menos. Cresceu muito rápido. Tem arraias, tem um casal de tucunarés. A chance desses filhotinhos virarem comida é 99,9999%, se não fosse 100%. Na verdade é 100% de virar lanche, eles vão ser comidos, beleza? Então, não faz muita diferença eu deixar aí no aquário. Segundo, não tem alimento para eles. Os filhotinhos precisam de náuplios, de artêmia no início, toda uma frescuragem para eles se alimentarem. Eles só comem ração depois de 2 meses aí, 1 mês e 20 dias, aí eles começam a beliscar a ração. Olha o rabo da pirarara passando ali. Eu tenho que dar a sorte de pegar a pirarara para vocês verem, galera. Mas a cachapira tá imensa, olha ali, ó. A cachapira já deve estar com quase 20 centímetros. E a pirarara uns 25. Cresceram muito rápido. E aí, ó, estão os ovinhos dos Oscar. Eu vou tirar esses ovos. Eles não vão ficar aí. Por quê? Porque diminui a agressividade deles. Eles estão muito bravos. Para vocês terem ideia, eu ponho a mão na frente do aquário. Só para contrariar, eles não vão atacar. Isso é vergonha. Eles ficam muito agressivos, vocês estão vendo? Só com a mão, minha própria mão. Imagina quando passa um peixe, né? E as arraias são meio bobonas, elas querem comer o tempo inteiro, querem passear, querem não sei o que. Passam pra cá e apanham. Então, galera, tá sendo um grande problema pra mim. E pra frente, né? Mais pra frente, quando eu quiser tirar filhote de Oscar, eu tenho certeza que eu vou conseguir, até porque desova é o que não falta, né? Mas no momento eu não quero, então eu vou tirar os ovos, por isso que eu fiz esse vídeo hoje, né? Amanhã eu vou tirar esses ovos daí, eu simplesmente vou jogar fora, não vão ter nenhum embrião ainda, né? Tá em processo de formação, não vai ser maldade nenhuma, é simplesmente uma exclusão mesmo, uma seleção que eu vou fazer, porque mais pra frente eu vou sim tirar os filhotinhos dele, com maior infraestrutura, com maior tempo, mas no momento não dá. Olha a pirarara aí, galera. Ela tá bonitona. Ela é muito faminta. Ela pega peixe da raia. Ela é uma confusão danada. Para você que é novo aí no canal, esse é um canal que trata sobre o aquarismo jumbo, que é ter peixe jumbo, peixe grande.
E é um modelo de aquarismo diferente que sai do convencional, né? Eu acho o mais top que existe. Aquele negócio de ficar criando peixinho coloridinho. Isso tá por fora. A gente tem que criar peixe jumbo, ó. Peixe que você tem. É que o peixe tem confiança em você, né? Que você põe nome no peixe, ó. O boiolão, a Pandora, tem a Tuca. Esse aqui não tem nome ainda, na verdade, né? É o Tuca e a Tuca, né? Todo mundo fala Tuco, Tuca e Tuco e a Tuca. O Johnny e o Bruce, beleza? É, não tem nome, é cachapira ainda nem a pirarara. E também não pretendo dar nome, não, porque são peixes temporários, né? Pirarara e cachapira crescem demais, então um dia vão embora. Os peixes aí que pretendo ficar por muito tempo aí no meu aquário, no caso, são as arrais, né? E os Oscar, se eu não conseguir resolver esse problema aí da desova, né? Mas é show de bola, né, galera? Eu acho legal. Eu acho muito interessante a desova, acho a natureza muito bonita, muito perfeita. Só que eles não entendem que eles estão no aquário, né? Eles acham que eles estão no rio. Então é complicado. Mas fora isso, tá tudo certo. Os tucunarés estão show, os peixes estão show. É a agressividade deles que é o grande problema. Ah, João Vitor, por que você não separa eles em outro aquário para tirar a desova? Então, galera, mais pra frente eu vou fazer isso. No momento não tenho tempo. Principalmente isso, tempo é um grande problema aqui atualmente, beleza? E é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Um vídeo só para mostrar a desova deles e dar algumas considerações para vocês também ficarem ligados aí no canal, que tá tendo bastante vídeo vindo por aí, beleza? Tamo junto, aquarismo junto sempre. Eu queria mandar um salve para todos os divulgadores do canal Brasil Juntos, né? Tem o Flávio, o Luan, o Lucas, o Gabriel, o Thiago. Todos os divulgadores aí, se eu esqueci o nome de alguém, me perdoe, mas o Grupo Brasil Juntos do WhatsApp tem seus divulgadores, que são pessoas que divulgam nos grupos, os links do vídeo, são muito importantes, estão ajudando o canal a crescer bastante aí. Muito obrigado a todos, beleza? Por estarem aí apoiando o canal Brasil Juntos. Tamo junto, galera. Em breve aí mais vídeos. Se você gostou, deixe seu like. Não, eu não ganho dinheiro com like, podem ficar tranquilos. O like ajuda pessoas a verem o vídeo. Quanto mais like tiver, mais pessoas podem ver o vídeo, né? O YouTube recomenda elas. Tamo junto, galera. Fiquem todos com Deus aí. Aquarismo Jumbo sempre. E Brasil Jumbos, galera. Valeu!